velho. Dá pra vir esquiando até aí? Vai! Olha só, gente, tá nevando lá fora. Deixa eu ver. Essa foi a foto? Não é foto, é filme, gatinho. É filme, ó, de pousando aqui. Olha, tá nevando lá fora, olha aqui! Peraí, não tá aparecendo você ainda? Ó, o vento chega aqui. Que inveja! Fofa, aqui, ó! Oi! Oi! Meu pai tá levando muito, eu vou esquiar! Você vai esquiar hoje? Sim! É? Que legal! Você vai esquiar na montanha? Sim! Ai, que legal! Agora chega, vem comer, vem! Vai, vai comer pra ficar fortona e poder esquiar na montanha!
Ha ha ha.